insuportável essa câmera, meu amigo. E aí, Nath, e a expectativa aqui? As melhores. Me sentindo bem, time completo, feliz. Vamos que vamos, pra cima. Você ali é a técnica do time? Não, eu sou auxiliar, já falei que você que é o técnico. Não, você é a técnica. Não importa, Viz, a gente é uma dupla que vai comandar. Na verdade, a gente só vai ficar torcendo mesmo, porque eles se viram lá dentro. É, Falcão, Fred, Juninho. Tô confiante, vai dar nós. Os caras têm 22, os caras são loucos, meu cabeça. Acho que não me viram jogar ainda. Não é puxar saco porque eu sei que o canal é dele, mas a gente tem o Falcão no time, não tem como você ter uma expectativa melhor que essa. Fazer um gol com o passe dele, dar um passe Nossa, pra ele pro gol? Nossa, tem que acontecer isso, velho. Vai acontecer, vai acontecer. Juro, meu. E sua reação, Fred, quando você que viu reação? Que chegou lá, foi ver a numeração e o 12 não era pra você, era pro Falcão. Mano, deram pra um tal de Alessandro aí. Não respeitaram minha história no futebol, na internet, falaram, ah, a 12 é de um Alessandro aí. Mas beleza, aí eu queria tipo a 21, né, pra ser o 12 invertido. Aí falaram, não, você vai com a 20. Eu falei, porra, 20 não tem nada a ver comigo. Aí falaram, não, mano, FIFA 20, entendeu? Então você vai ficar com essa resposta. Boa. Pode ser mentira? Óbvio que pode ser mentira. Acreditei? Acreditei, então vou carregar a 20 hoje. Mas ó, tem um protesto. Tem os gêmeos ali, os dois estão com o mesmo nome e o mesmo número. Então dava pra ter dois camisa 12, dois camisa 10, por exemplo. O Caneta também queria. Não, mas já me enganaram, já estão falando que esse é pro FIFA 22. Não, eles falam, é porque o Kaká vai entregar a premiação, ah, entendeu? Aí, mano, já é. Agora acreditei. Entendeu? Tipo, acreditei. Quem é essa, Teus? Internacional, né, velho? Estamos no gringo já. Aqui é time Rio de Janeiro. Time Rio de Janeiro representando nosso país. Vamos arrebentar. Vamos arrebentar. Os meninos aqui estão tudo ansioso para jogar com você, viu? Fred, Lucaneta, Juninho. Não, pô, mas os moleques são parceiros. Eu também. Vão me ajudar muito, que meu joelhinho tá, tá gritando. Ah, chegou, né? Finalmente, velho. Carregar o time nas costas aí, jogar sozinho, que nós tá cansado. E aí, time, já definiram a escalação? Vai escorrer com essa bola. Quem vai no gol, quem não vai? Falcão, como chegou atrasado, vai pro gol. Eu cheguei atrasado e eles querem me pôr no gol, velho. Chegou atrasado, vai pro Mas gol. Mas eu faço umas defesas fera, velho. Mano, 12 é número de goleiro. Então Mas tá com 20, né? Como é que tá? Ah, não. Eu no gol. 42, né, velho? Tem que cuidar. Senão tá morto. Jogando com um monte de moleque aí. Um monte de moleque correndo atrás de mim, o 42 tem que cuidar. Vê se algum deles faz isso. Ninguém faz isso. Coisa de velho, coisa é, tem que falar a verdade. Vê se o Juninho tá me filmando, vê se ele faz isso. Não faz. Faz isso, Juninho. Ah não, ainda não chegou a minha hora de fazer isso. Com o Lucaneta você já tá acostumado a jogar, né? O Lu tá acostumado, com a Nath eu já joguei uma vez. O Fred. Nem com o Juninho jogo. Hoje é dia, então. Jogar e ganhar. Pensa que meu jogador agora precisa se concentrar. Obrigado, muito obrigado. Gente, depois. Muito obrigado, meu treinador. Você acha que os meninos vão ganhar aqui hoje, o pessoal, o time? Tô confiante, rapaz. E eu fiquei sabendo, a gente falou que pô, não sabia que tinha goleiro e tal, mas ninguém sabia. Então muitos times estão sem goleiro. Falou que um brinca no gol e tal, mas mano, então pelo menos tá todo mundo igual. A competição tá justa. Tá justa, não estamos na desvantagem. Qual que é a regra do goleiro, Falcão? Quem passa pela área vira goleiro, não tem um goleiro fixo. O time ali já trocou de goleiro 8 vezes já. Que homem, que isso, rapaz? E a cara de sério aqui, ó. Hoje tem gol do Juninho? Hoje tem gol do Juninho, segura a palma. Vamos aí que eu tô animada, hein? Tô fazendo tática ali também no Falcão, tá passando as dicas pra gente entrar. Um gás total nesse jogo aí pra ver se a gente leva. O que ele te falou de dica importante? Pra eu colar mais na menina, pra poder fazer jogo mais com ela, pra poder marcar. E quando tiver a oportunidade, chegar perto dele pra poder, tendo a oportunidade de estar pro gol, já bater. Porque é um jogo rápido, de 5 minutos, e a gente vai
tentar fazer todas as táticas possíveis pra poder sair na vantagem aí de gol e levar as vitórias. Vamos ver. Muito bom. Mas quando você vê que o cara saiu sozinho, Fredão, você não espera do gol, você perde o sobe alguém de perna. E esse que entrou pode pegar pra bola. Quanto mais o cara passa de você, você viu isso, mano? Todo mundo tá passando na área, vira goleiro. Então se o Fred é goleiro, você pode lá, você entra, você pode pegar. Pode pegar. Jogo da equipe de Madrid representando a Espanha. Ganhamos acho 3-1, 4-1. Eu venho de uma dorzinha no joelho, não consegui jogar o tempo todo. Mas a fase final eu sei que tem que estar todo mundo jogando. Eu vou tentar fazer ali fazer a presença, tentar não complicar tanto, mas jogar mesmo não tô conseguindo. Mas a galera vai segurar a onda pra mim aqui. Primeiro deu pra sentir o campeonato, deu pra ver como é o esquema da quadra. Mano, deu mais ou menos. É difícil, velho, porque a bola não sai nem na lateral rasteira, nem na linha de fundo e nem no teto, mano. Então a cabeça tem que ser, tipo, tem que se reeducar a cabeça do jeito de jogar o futebol. E veio uma bola pra mim, recuada. Aí eu falei, mano, o que eu faço? Aí eu dou um bicão, ela bateu no ferro, quase voltou pro meu gol. Então, tipo, você tem que pensar em muito mais coisa do que no futebol normal. Rapaziada, vai começar o segundo jogo. Eu tô segurando pro final, que sou obrigado a jogar. Realmente a minha dor no joelho tá me complicando bastante. Mas ainda jogam 3 na linha, 1 no gol. Agora o segundo jogo pra ficar perto da classificação. São 2 grupos em 5. Mas eu acredito no time, ó. Acabamos de entrar. Bora! Brasil bem. Eu falei muito pra eles que o importante vai pegar muito freestyle, a galera quer fazer freestyle. Mas no final vai valer quem ganha. E a equipe pegou o espírito, tá jogando sério, fazendo os gols e não dando chance pro adversário. 2 jogos, 2 vitórias, acredito que mais um jogo, mais uma vitória, já classifica entre os dois e depois tentar buscar o primeiro lugar. E aí numa semifinal, numa final, chegando, eu tentar pelo menos estar presente ali pra ajudar, que vai precisar de ter mais um jogador. Mas até agora, tudo dentro dos conformes. Do Brasil, adversário mais difícil nessa fase de grupos, saindo na frente. Falei pra eles, os dois gêmeos são freestyle, são muito conhecidos. Mas eles querem espaço pra fazer o drible dele. Falei pra não dar espaço, roubamos 2 bolas e fizemos 2 gols. Pegou nesse jogo aí, teve uma rivalidade ali. Mas é o que eu falei, o pessoal tá acostumado a tá jogando à vontade. E o adversário, pô, o cara vai fazer uma coisa e respeita demais, é o que eles querem. E quando você tira esse conforto, foi o que aconteceu. Achei que ia ser mais equilibrado, ganhou e ganhou mostrando que veio pra vencer. Então já dá uma intimidada nos adversários. Cara, foi difícil, sério mesmo, galera. Se a gente pareceu que foi fácil quase do placar, só que a gente, se a gente não chegasse jogando igual a gente jogou, não ia ser fácil. Os caras iam ganhar, eles eram bons. Quarto jogo, Vizio. Hoje agora é pra garantir a primeira colocação e classificar, já visando a semifinal. Aproveitando, ó, tô com o celular do Fred, vou fazer a live no celular do Fred. Gente, mesmo com problema no joelho, a semifinal e a final tem que jogar 5 jogadores. Então joguei no gol,
Eu tentei não comprometer, a galera tá dando sangue, tá dando a vida. Juninho, Lucaneta, Natália, Fred estão honrando demais. Eu tô fazendo o possível para poder ajudar. Falei desde o começo, quando eu vi os jogadores holandeses, eu conheço eles. Falei que a possível final seria nós e eles, e deu. Mas da Brasil e Holanda agora, jogadores que jogam futsal também. Todos eu já enfrentei, então vai ser um jogaço. Eu tô de goleiro, né, velho? Então a responsabilidade é dos moleques. Mas de qualquer forma, a gente quer ganhar e nós vamos ganhar. Depois eu parar de jogar e competir. Eu tava sentindo falta disso, de competir. Jogar valendo alguma coisa. Jogamos, agradecer a Nath, o Fred, o Juninho, a Ale Xavier, o Lucaneta, que representaram muito. E somos campeões, gente. Então, ó, obrigado por mais um vídeo. Aqui, galera, vem cá, vem cá. Vem encerrar o vídeo no meu canal aqui, Fredão. Vem, Lu, vem, vem, Lele, Lele. Ó, galera representou muito, como eu já falei. Então, eu queria encerrar o vídeo com eles. Então, ó, é campeão! Campeão! Campeão!